Bom dia, rapaziada. Mais um dia começando. Hoje, sexta-feira, dia 17 de março de 2023. Ainda estamos aqui no Dona Esmeralda. Vou mostrar para vocês um pouquinho da pousada aqui do camp. Eu não mostrei ainda. Vou começar por aqui, ó. Pera aí. Aqui tem várias suítes, ó. Tá vendo? Deixa eu contar aqui para ver quantas tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 suítes. Para você ficar já com estacionamento aqui. Aqui é a área de camping, ali do outro lado, né? Na grama. Só pode barraca de chão lá, na grama. Os carros com barraca de teto, trailer, motorhome ficam para cá, nesse lado e lá do outro lado e em volta desse gramado todo. Para lá tem mais gramado. Aqui essa portinha aqui, ó, é a recepção para quando você chega fazer seu check-in. Aqui, ó. Aqui temos o restaurante da pousada. Aí, ó, algumas regrinhas. É que você entra no restaurante, bem grande, bem espaçoso. O pessoal aqui é bem cuidadoso. Tá sempre passando um paninho, sempre limpando. Olha o tamanho do restaurante. É bem grande, ó. Tá vendo? Olha aí. Aí aqui você vem aqui pra trás. Você tem dois banheirinhos aqui. Ó, dois banheiros. Masculino, que é do restaurante, mas você pode usar. Tá vendo? E temos aqui o feminino. Ali atrás nós temos a Tininha, que cuida da gente aqui, ó. Dá um oi aí, Tininha. Olha lá ela aí. Aqui a gente tem o lavador, tá vendo? Uma opção de bico aqui, você lavar roupa, lavar prato, lavar o que você quiser. Tem bastante. Aqui fora também é para escovar um dente. Ó. São quatro. Um espelhinho aqui para você se olhar. Aqui nós temos o banheiro feminino, que eu não vou entrar. E aqui tem o masculino que eu vou mostrar para vocês, ó. Aqui, ó. Masculino tem uns banquinhos de alvenaria aqui de apoio, pia, são as privadinhas aqui, privadinha aqui, aqui é tudo banho quente, ó, banho quente, banho quente, banho quente, pensa que acabou? Ainda tem esse corredorzão aqui, ó, aqui mais banheiro, aqui é bem largo com acessibilidade, não dá pra ver, tá escuro. É. Tá vendo? Mais chuveiro e mais chuveiro. É bem maneiro. Aqui tá o restaurante, né? Aí você anda mais um pouquinho aqui. Tem duas áreas de convivência aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tem o salão de jogos aqui. Ó, você tem uma mesinha de ping-pong, uma mesinha de sinuca, tem ali uma mesinha ali, pra jogar qualquer outro joguinho ali, uma daminha. Aqui tem um totozinho. E aqui até pra tu jogar um botãozinho, hein? É caprichoso o negócio. Aí, tudo sempre limpinho, bem cuidado. Aí, rapaziada, aqui né, tem a cozinha compartilhada, que a galera usa, ó, tira aqui, olha aí, a cozinha é bem espaçosa, banquinho, uma mesa, o cara vai trabalhar aqui, vai ligar, aqui tem uma churrasqueira grandona, ih, ó o barulho, fogãozinho bom, elétrico, tá? Ah, tá desligada a tomada.
Aí a piazinha e tal, pá. Aí outro fogão. A geladeirinha. Aí que beleza. Olha quem tá aqui. Olha o outro. Conheço essa rapaziada aí, tudo gente boa. É isso aí, meu irmão. Ali na frente tem a piscina. Ó, aqui na frente tem a piscina. A piscina fria. E ó, deixa eu ver se tá aberto. Tá aberto. Aqui, ó. Essa aqui é a piscina fria. Água fria. Olha o tamanho do espaço. E aqui, essa coberta aqui é a piscina aquecida. Que a gente fica a noite aqui trocando uma ideia, tomando uma cerveja e batendo papo. Pro lado de lá tem banheiro feminino. E pro lado de cá você tem dois boxes de água gelada aqui. A sala, que tá apagada. Deixa eu ver se eu consigo acender ela aqui. Não, tá apagado. Aqui tem a sala, que não dá pra ver. E aqui atrás, um banheiro aqui. Trocar de roupa, fazer o que você quiser aí. Bem bacana. Bem maneiro o lugar. Aí. Visual, o nosso carro tá lá. É, galera, esse campzinho é muito maneiro. Gostei pra caramba, vou voltar mais vezes com certeza. Entendeu? Então, a diária ficou, como a gente ficou bastante tempo, acho que a diária aqui ficou em R$45 pra, por pessoa aqui durante esse tempo que a gente ficou. Acho que é acima de 3 diárias, se eu não me engano. Eu acho que as suítes ali ficam na faixa de R$300 a diária, se eu não me engano. Aí qualquer coisa vocês entram em contato, tem o Instagram lá. Vocês entram em contato. Agora dá uma olhada no carro ali, fazer umas manutençõezinhas ali de boa, nas apertas nos parafusos, ver se lava a capa da barraca e vambora. Depois de repente a gente vai descer lá para aquela piscininha lá embaixo de novo hoje. Hoje o sol tá quente. Rapaziada, a gente tava ali fazendo uma manutenção nas capas das barracas, né? Porra, ficou, ó, bom demais. Já usamos um produtinho que o Hermínio trouxe de revitalização de plástico e tal. Olha como é que ficou aqui. Olha isso. Ficou nova a capa. Nova, nova, nova. Aí. Essa é da minha, a do Hermínio. Aí, que tava, meu irmão. Pelo amor de Deus. Ficou perfeito. Fala, Hermínio. Ficou bom ou não ficou? O único lugar que dá pra lavar isso é no campo. Deu um trabalhinho, mas valeu a pena. Ah, cara, nunca antes na história essas capas ficaram dessa cor, nem quando era nova. É, nem quando vieram, né? Aí ficou tudo novinha, deixando secar aí. Chique, chique. E é isso aí, depois de um trabalho, o que, que a gente merece? Uma zeveza. Tchim, tchim. O senhor quer que faça barba também, senhor? Não, é só para os pelinhos, por favor. Ah, tá, claro. Tira depois das costas também, porque tem muito cabelo. Isso. Bundinha também? Não, não precisa. Já fiz depilação cavada outro dia. Nossa. Porra, assim, que porra é essa, né? Que porra é essa? Perdi o marido. Faz um vídeo aí, senhor. Também aí no seu celular. Perdi o marido, perdi o marido. Ai, André, eu vou fazer besteira. Eu tenho barba, sabia? Você tem? Não, né? Então, aqui, ó. Fica neném. Fica neném, né? Olha, tá bom, hein? Tá vendo aí? Amigo serve pra essas coisas. Amigo! Agora faz do outro lado, né? Porque você faz do outro lado, vai. Oh. Logo você acaba a pilha. Isso, levanta aí. Tá aquecido?
lencinho aqui. Olha aí. Uma linguiçinha. Uma carninha moída. Nossa Masterchef Sandra. É. Temos aqui a Masterchef Beth. Bebedor Tadeu. Ó, cuidado aí. E o bebedor. Termine. Quase que ele cai. Olha a encrenca só. Vai rolar um rango. Esse é o segundo prato. Primeiro prato. Olha, mulherada, então. O segundo prato. Daqui a pouco vem o terceiro. E o terceiro pratinho: um arrozinho de carreteiro. Um macarrãozinho. É fusilho o nome, é, né? É, parafuso. Parafuso, fusilho. Aqui é da Sandra com um capeletinho, com um ervilho, um molhão. Olha que beleza. Tá muito bom. E é isso aí, vamos comer, né? Ninguém de ferro. É, rapaziada, 6 horas da tarde. O dia tá chegando a fim, sexta-feira. Amanhã é dia de acordar, arrumar as tralhas e meter o pé, felizmente. Tava bom pra caramba, final de semana foi show de bola, cara. Desde sexta passada até hoje já estão fazendo 7 dias, né? Foram 3 campings. E foi top, cara. Tirando a chuva no Recanto dos Carvalhos, tirando a chuva lá em Lambari. E aqui na Serra da Bocaina não choveu nada, nenhuma gotinha mesmo. Foi sensacional, cara. Só o tempo assim bonito mesmo. Porra, coisa linda. A gente se divertiu pra caramba, mano. As férias da Fernanda foi show, meu irmão. Tô top demais. Vamos ver se a gente repete essa parada aí. O diazinho tá bonito ainda. Chegou mais uma galera. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês ali, ó. Aí. Chegou uma rapaziada ali no fundo, ó. Chegou um casal com um filhinho aqui. E chegou mais uma rapaziada lá, no fundo. De resto, é só a gente mesmo, ó. Tá ali o trailer e o Duster do Tadeu e da Beth. Que a gente conheceu aqui, casalzinho top, estamos aqui batendo papo direto, jogando homecume. E estamos aqui na resenha. A galera toda aqui na resenha, perto do carro. Nessa graminha gostosinha. E é isso. É isso aí, mas deve rolar mais uma jogatinazinha, daqui a pouco a gente vai tomar banho. Fazer uma caipirinha, que até agora não rolou nenhuma caipirinha. E é isso aí. Vamos que vamos, né?